de outubro. Vamos digitar e confirmar. Alfredo 13, esse é o melhor pra Belém. É 13. Vote 13. Candidato do PT. Professor, vereador, lutador. Foi relator de muitas leis importantes pra Belém. O candidato da cidade já chegou. Alfredo é 13, o melhor para mudar Belém. É o melhor para mudar Belém. Foi por 3 mandatos vereador. Conhece a fundo os problemas de Belém. Homem simples, seus projetos sempre visam. Eu digo que outro igual não tem. Por isso eu digo que outro igual não tem. Vote Alfredo, Alfredo é 13. O voto da sinceridade. Vote Alfredo, Alfredo é 13. O verdadeiro candidato do PT. O verdadeiro candidato do PT. Vote 13. Alfredo 13, o verdadeiro candidato do PT. É 13. Alfredo, o amigo do Lula, o amigo da Dilma, vote Alfredo 13, pra Belém crescer junto com o Brasil. O PT é bom de governo. É 13! Vote Alfredo, Alfredo é 13, o voto da sinceridade. Vote Alfredo. O verdadeiro candidato do PT. Professor, vereador, lutador. Foi relator de muitas leis.